Foram pelo menos 19 cantares que atingiram o portão da casa, a canaleta ao lado, a parede e até o carro. Eu vi o diabo usando as pessoas, um pai espancando sua família à toa. Meu irmão, a minha coroa, minha coroa. Senti a transferência da maldade em mim. Do tanto que eu sofri, hoje eu fiquei assim. Ódio no coração, pensamentos ruins. E ali, vi dois menor crescendo revoltado. Um que cê me se o outro cê tá ligado. Menor bate e volta, esse era o ditado. Filho, toma cuidado. Chegou, papo na cena fortemente armado. Se tentar reagir, vai dar ruim pro teu lado. E o brinquedo assassino hoje tá carregado. Perigo, se os canais vim vai ter troca de tiro. E cuidado com quem se diz amigo, que pelas costas virou inimigo. Perigo, se os canais vim vai ter troca de tiro. E cuidado com quem se diz amigo, que pelas costas virou inimigo. DJ Boy. Eu vi o diabo usando as pessoas, um pai espancando sua família à toa. Meu irmão, a minha coroa, minha coroa. Senti a transferência da maldade em mim. Do tanto que eu sofri, hoje eu fiquei assim. Ódio no coração, pensamentos ruins. E ali, vi dois menor crescendo revoltado. Um que cê me se o outro cê tá ligado. Menor bate e volta, esse era o ditado. Filho, toma cuidado. Chegou, papo na cena fortemente armado. Se tentar reagir, vai dar ruim pro teu lado. E o brinquedo assassino hoje tá carregado. Perigo, se os canais vim vai ter troca de tiro. E cuidado com quem se diz amigo, que pelas costas virou inimigo. Perigo, se os canais vim vai ter troca de tiro. E cuidado com quem se diz amigo, que pelas costas virou inimigo. DJ Boy. Essa visão.